Olá, bom dia para quem tem bom dia, boa tarde para quem tem boa tarde, boa noite para quem tem boa noite e paz para quem está em paz com Jesus Cristo. Vamos aqui agora fazer já aquele pouquinho do gol, né? Aquele Focus, né? Estamos usando aqui a nossa prensa já aberta, né? Essas prensas abertas, né? Isso aqui, pega ali, nego, o soprador, pega o soprador ali, deixa ligado ali. Oi. É, nós temos aqui, ó, um detalhe aqui que acontece. Nossa, tá aqui em cima não, soprador. Nós temos aqui, ó, que... Eu quero mostrar essa... Eu tô pulando errado. Geralmente aqui, ó, ela fica mais durinha aqui, esse lado aqui. Pra botar 6 toneladas aqui, ó. Ó, eu tava batendo, tá? Eu tava com as dicas de bater, né? Tá? Eu cheguei nas 5 toneladas ali, ó. E não fechou, nós vamos colocar o soprador, tá? Vamos colocar o soprador, que é melhor. Porque tá acontecendo de quebrar esse tubo, né? Aí quebra esse tubo, vai dar um trabalho, isso é uma dica, tá? Uma dica para vocês que fazem parte do treinamento, tá? É, pega o soprador, ó. Já baixou aqui, ó. Ó. Pega o sopradorzinho, ó. Melhor que aquelas batidas, tá? Então, a princípio, dá pra bater? Dá, mas tem perigo de quebrar, né, a pista do rolamento, tá? Tem perigo de quebrar. Deu por conta, viu? Tá, então nós temos que... Esse é um trabalho que é bom fazer com o soprador, tá? Eu quero mostrar essa... Deixa aí. Segura aqui. Faço cuida para não pegar o cubinho, né? O cubinho vai estar quente, ó. Presta atenção agora, né? Vai estar quente aqui e vai estar quente o cubinho, né? Cuida para não pegar o cubinho, porque o cubinho vai estar nos. Então aqui é aquele golzinho que nós estávamos fazendo. Ó. Agora ele está quente também, mas eu vou abrir ele aqui. Eu quero abrir ele para mostrar para vocês aonde está o defeito. Chega mais para cá. Esse aqui é o defeito que acontece muito, tá? Muito na caixa da... Vamos dar uma esfriada nele na água aqui. Ele está muito quente. Está muito quente. Vou quebrar aqui. Vou quebrar essa capinha aqui. Vou dar uma... Geralmente, tá? Geralmente esse gol aí, o MQ200, geralmente ele vai estragar o rolamento no lado do eixo primário, né? Que é o eixo da prisa, que é o eixo que vem o giro do motor, né? Eu vou esfriar um pouquinho aqui.
isso aqui. A gente trabalha tudo dentro de regras, né? De regras biológicas também, né? Do meio ambiente. Mas aqui, ali tem uma pasta aqui, ó. Olha aqui. Aqui cai um lugar, depois cai aqui, depois tem mais um. Tudo, né? De acordo com as normas, né? Que rege o meio ambiente, né? Pra gente não fazer mais parte, né? De mais um que destrói o meio ambiente, né? Nós vamos tirar aqui, ó. Que eu quero mostrar pra você aqui, ó. Eu quero mostrar aqui, ó. Tem roletes aqui todo detonado. Lá dentro tem uma cara. Liga a câmera aí. Liga a câmera. Vocês conseguem ver lá dentro. Lá dentro daquela cara. Tá vendo lá no fundo, lá. Lá uma cara lá. Essa cara, ela é ó, passiva, ó. Agora ela vem de novo, ó. Ela vem de novo. Eu não consigo desmanchar esse rolamento aqui. Vamos ver se eu consigo desmanchar. Eu acho que eu consigo alguma coisa aqui. E aqui, isso ali. Existe uma técnica aqui. Que é. Vamos ver aqui se nós conseguimos aqui. Aqui essa técnica aqui para destrocar. Ajuda aqui, nego, faz força aqui comigo. Faz força. Faltou força. Faltou espaço, eu acho. Dá uma batidinha de lá pra cá, viu? Aqui assim por dentro. Consegui tirar aqui. Conseguimos quebrar uma esfera. Agora sim. Tá, então é isso que eu queria mostrar, ó. Aqui na pista interna, ó, ela tem, na pista interna ela só tem um aqui, um começo aqui. Mas na externa, a externa tá boa. É na interna mesmo, ela tem mais coisas aqui que eu tinha visto. Ela tem esse, né, cárie. Eu me lembro que tu vê que ela tem uma cárie pausada. O que que dá essa pausada? Ela pega, né, com algum rolamento que tá quadrado já, né, também. E ela dá aquele barulho, né, que foi postado agora no vídeo, né. Dá um barulho na lenta, né. É, geralmente isso vai estragar o do eixo primário, tá? Que ele roda talvez 100 vezes mais que esse. Claro que esse faz mais força, né? Esse faz muito mais força que esse é do eixo secundário, que é do eixo da tração. Mas o eixo primário aqui, né? Ele roda muito mais. Quando tu ligou o carro, tu, né, tá sem o pé na embreagem, ele já tá girando. Então fica essa dica aí, tá? De onde tava o defeito aí, tá? Deus abençoe a todos vocês. Se inscrevam no canal, se inscrevam, dê um like aí, deixe, compartilhe. 991-1010-51, né? 51991-1010. E tenha aí interesse pelos treinamentos, tá? Eu tenho treinamento desse câmbio aqui também, onde eu ensino a desmanchar e montar esse câmbio aí. Deus abençoe.